Bom, chegou um e-mail aqui do Bruno Fiorentino, de Florianópolis, pedindo pra gente tocar uma música regional da região da Grécia. Vamos tocar uma música Macedônia, da Helena Ristesca, que é mais ou menos assim. Sabe vi na tora minos, minos a pevi. Sabe vi na tora ve, sabe ta meni. Sabe vi na na ni na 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 na, sa liubi na na ni na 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 na, menia za borate, menia za bore za mene.